Geração, mano, não tem o que falar. É vapor? Não, é pneu queimando. Cheiro de pneu queimado, de carburador furado, cheiro vivo e torrado. Eu quero contenção do lado, tem tira do... Ah, tô louco! O miserável é um gênio! Bateu uma salva de palma aqui pro profissional. Caralho, o maluco é brabo. Mano, tu é um guerreiro. Se tu vier aqui, eu boto do meu lado aqui, sentado aqui todo o programa aqui pra falar sobre isso aí. Porque tu é um cara... É um mito, é um mito! E freguesia é o cargo do sonho que está passando, freguesia. É o sonho bem fresquinho. É o sonho de nata, sonho de creme, doce de leite e goiaba o sonho, freguesia. Um miserável é um baiano. Peraí! Peraí! Bota na cabeça que estilo não é marra. E aí, Martin DJ, faz o sample de guitarra. Bota na cabeça que estilo não é marra. E aí, Martin DJ, faz o sample de guitarra. Bota na cabeça que estilo não é marra. E aí, Martin DJ, faz o sample de... Parada por uma blitz, mas no final deu tudo certo. Meu carro é legalizado. Bater uma salva de palma aqui pro profissional. Uma frase que eu levo pra minha vida: fase não é fim. O leão pode estar passando pela pior crise da vida dele, que um leão nunca vai comer capim, porque ele sabe quem ele é. Final, quer dizer, não entendi foi nada.
bicho vindo, moleque. Ó o bicho vindo, moleque. Mas o que é isso que está aparecendo aqui no meu computador? Eu não acredito nisso. O que é isso? Nós estamos vindo aqui de Coivaras, aí o pessoal tá fazendo um asfalto. Aí o carro tá de um lado jogando corra pro outro lado, ó. Tá aqui, ó. Como é que eu tô? Olha aqui. Aqui, ó, a galera passando aí, ó. Todo mundo aí, todo sujo, ó. Ó, todo mundo aí foi atingido aí com o caminhão. Tá de um lado, a gente passa do outro e o negócio joga pro outro lado, ó. Olha, olha. O pessoal jogando picha aí, ó, olha, olha. Olha aí como é que eu tô. Tu é doido? Olha como é que tá aqui. Olha como é que tá minha moto aqui. Olha aqui minha moto. Como é que tá? Tá. Olha a cara desse rapaz. Ei, não sai assim fácil não. Vou assim, bora logo que isso aqui. Estilo não é barra. E aí, Martin DJ, faz o sample de guitarra. Bota na cabeça que estilo não é barra. E aí, Martin DJ, faz o sample de guitarra. Bota na cabeça que estilo não é barra. E aí, Martin DJ, faz o sample de guitarra. Bota na cabeça que estilo não é barra. E aí, Martin DJ, faz o sample de guitarra. Eu entendi a referência. Sexta-feira eu conversei com meu amigo Leonardo DiCaprio lá da Multirodas em Indaiatuba, né? E o Leonardo DiCaprio lá, ele é vendedor de roda, acho que é o melhor vendedor de roda que eu conheço, velho. Já faz uns 12 anos que ele vende roda, ele faz qualquer tipo de negócio. E eu perguntei pra ele: Leonardo, qual que é a roda que você mais vendeu em toda a sua vida vendendo roda? Adivinha qual que é? Só adivinha. As famosas tampas de bueiro, Acapulco, Orbital. É um mito, é um mito! É o bichão mesmo, hein, doido? É sem palavra pra agradecer, velho. Eu só sei de uma coisa, mano. Vocês são foda, filho. Na moral, mano. Vocês são foda! Você que é o